O que terá realmente acontecido com a ICAG? Por que que a empresa descumpre tantos acordos? E agora, será que eles acabaram mesmo ou é só mais um somebody love? Vem comigo, tem muita atualização sobre esse assunto. Salve, salve galera, aqui Júlio César, diretamente dos Alpes Tijucanos, desbravando junto com você o universo cervejeiro, para que a experiência não assuste o seu paladar e não doa no seu bolso. Bom, se você está chegando por aqui agora de paraquedas e tal, já deixa o like aí, ajuda o YouTube a distribuir esse vídeo para mais gente, para que a gente consiga fazer uma rede de proteção para que novas pessoas não venham a cair no mesmo golpe em que muitas pessoas que eu acompanho aí fazendo comentários nos vídeos que eu já fiz da ICAG sempre vem reportar aí de compras realizadas e não concluídas e dinheiro não devolvido, o que é pior ainda. Bom, deixa eu dar mais uma olhadinha na palavra aqui. Dessa vez eu tô com meu keg cheio, degustando a Rumo ao Hexa, cerveja da Farra Beer, cerveja de comemoração da Farra Beer, e que no vídeo passado eu falei aí da festa, falei um pouquinho da cerveja. Vou deixar um cardzinho aí para quem quiser acompanhar um vlogzinho, que eu sei que de vez em quando vocês curtem, né, as aventuras cervejeiras aí na pista que eu costumo fazer. A cerveja tá bem bacana aí. Pô, vale muito a pena experimentar. Bom, primeiro ponto que eu gostaria de tocar aqui é uma informação que foi colocada aí na descrição dos vídeos pelo canal Tech Max, né? Obrigado aí pela contribuição, que ele comentou que recebeu um retorno da galera da ICAG dizendo que eles tiveram um problema no seu sistema lá de vendas e perderam a informação sobre muitas pessoas. Canal Tech Max não vai me levar mal, né? Mas, né, a gente não consegue, né, não tem a confirmação dessa informação pela própria ICAG, mas é uma informação que, mesmo que não seja totalmente verídica, faz sentido. Né? O canal falou para mim que teve retorno através do e-mail atendimento@icag.com.br. Entretanto, eu mesmo já tentei inúmeras vezes entrar em contato com eles através desse e-mail e não tive resposta. Né? Desde semana passada também, o site foi retirado do ar. Então, provavelmente, eu não sei como é que eles fazem isso. Eu não sei se eles tiram o domínio inteiro do ar e a pessoa passa a ficar impossibilitada de receber e-mail também. Mas o caso é que o site icag.com.br saiu do ar, né? E através dos comentários que vocês deixam sempre aqui, aliás, muito obrigado para todo mundo que deixa comentário aí, sempre respondo todos que eu consigo. Foi o Marcelo M que comentou comigo e um camarada meu também, Marcos Mangin, tinham levantado, né, a possibilidade de ter sido uma ação do Ministério Público de São Paulo. Eu fui dar uma pesquisada e achei lá uma matéria no site do Ministério Público de São Paulo. Vou colocar aí um print, né, da tela, mas quem quiser também pode dar uma olhada lá. Tem a matéria lá na sua íntegra, né? Por decisão liminar obtida pela Promotoria de Justiça do Consumidor da capital, foi retirado do ar o site da empresa ICAG, que vende produtos destinados a consumidores de bebidas alcoólicas. A marca oferece itens, chopeiras portáteis, copos, papapá, e vem sendo acusada de não entregar as compras nem devolver os valores pagos pelo cliente. Há relatos de dificuldades em estabelecer contato com representantes da empresa. Segundo o Procon, a ICAG é alvo de mais de 700 registros, né, de reclamações no órgão e uma página dedicada à avaliação de serviços. A marca é classificada como não recomendada. Essa página aí, acredito que eles estejam falando lá do Reclame Aqui, né, que realmente do meu primeiro vídeo para o meu terceiro ou quarto vídeo, quando eu voltei a falar dos transtornos aí do ICAG, pô, aumentou demais o número de reclamação. Né? Pois bem, o Ministério Público tomou a rédea da situação e está impedindo a empresa de fazer novas vendas, tirando a empresa do ar. Porém, entretanto, todavia, a coisa pode ser que não seja bem assim. Né? O sistema de venda lá da ICAG, eles fazem essas vendas de todos esses produtos no sistema de dropshipping.
Dropshipping, eu acho que eu errei o nome da palavra na primeira vez. E é mais ou menos o quê? Isso é muito comum na internet hoje em dia. Você faz a venda do produto, você atua só como vendedor, né? E uma pessoa offshore, uma empresa offshore, essas empresas é que fazem o produto. E você manda imprimir no produto apenas a sua marca. E a questão que eu tô querendo chegar aqui e alertar todo mundo, por isso, mais uma vez, eu peço a vocês aí para dar um likezinho aí no vídeo, compartilhar com a galera aí que tem a iCag ou que pretende comprar um iCag, né, seja ele da iCag ou de outra marca, porque o amigo Canê do Brasil aqui também via comentário vídeo deu um alerta dizendo, mandou um alerta aqui dizendo que eles tinham mudado de nome, que eles não eram mais iCag, que eles tinham criado um outro site chamado King Cag. E aí eu fui lá, dei uma olhada. Pô, não vou ficar divulgando aqui, né? Mas fui lá e dei uma olhada nesse site, King Cag. Enfim, surgiu um novo site de venda de equipamentos. Os equipamentos todos muito parecidos, só que a marca mudou, né? E aí a gente sabe que nesse esquema de dropshipping é muito fácil você simplesmente tirar um site do ar, colocar outro site do ar, mudar o nome, mudar o logo e continua mandando, trazendo as peças para cá. Do mesmo jeito. Então, fica muito ligado aí você que está pesquisando para comprar keg, para comprar copo térmico, para comprar cápsula de CO2 e alguns outros insumos aí, né, que esse tipo de equipamento, né, venha a demandar. Tomar cuidado para não levantar, né, contra uma empresa que de repente está entrando agora no mercado, mas tudo indica que essa empresa King Keg pode ser a iKeg travestida de uma nova marca aí para continuar engambelando a galera. Espero que não, espero que, se forem eles tenham aprendido a lição e passem a prestar um serviço mais decente aí para o mercado consumidor, beleza? Bom, continuando com os tópicos aqui, no último vídeo, no último e no penúltimo vídeo, eu comentei com vocês aqui sobre uma ação entre amigos para tentar patrocinar um novo review de Keg aqui no canal, né? Já que eu então propus a vocês aí, quem quiser abraçar a ideia, vou deixar aí na descrição do vídeo o e-mail, né, para você poder fazer, que é a chave Pix aqui do canal. Então você faz uma contribuição aí nesse e-mail e a cada real contribuído você vai ter direito a um número na nossa ação entre amigos. Depois que eu fizer o review, né, do novo Keg, eu vou rifar, né, esses números aí, vou fazer uma rifa com os números obtidos e a pessoa contemplada, né, vai aí de repente pagar só o transporte, né, para eu poder mandar pelo correio aí o keg feito, o keg que vai. No momento, só o amigo Daniel Morales entrou aí com os 50 primeiros números da rifa. Se a galera não tiver adesão, até o próximo vídeo eu faço a avaliação disso aí. Se a galera não aderir, eu vou devolver o dinheiro para ele. Como eu conheço ele pessoalmente, provavelmente eu vou devolver em forma de cerveja. Valeu, Daniel. Tamo junto, meu brother. Obrigadão aí pela moral de sempre. Vou deixar aqui em cima a playlist de todos os vídeos que a gente fez aqui no canal sobre a iCag. Se você quiser se atualizar sobre tudo que a gente já falou aqui no canal, fica à vontade. E dá uma moral aí se você quiser mais atualizações sobre esse assunto e outras cocitas mais sobre o universo cervejeiro. Se inscreve aí no canal, vem com a gente nessa viagem e vamos que vamos. Repense cerveja, beba menos e beba melhor. E se beber, não dirija.